É, Deus, foi um belíssimo peito aqui, o belíssimo não foi essa piada, velho. Tá tudo horrível, o Tichinha gostou porque tá no nível dele, né? É que você tá preparado pra narrar o time que veio do Rio Grande do Sul, né? Você falou que não ia fazer isso. O Fenerbahçe. Tá bom, Tichinha. Aí eu piado horrível depois de uma mais ou menos. Então realmente a equipe da Rampage não conseguiu aparecer ainda nesse torneio, não fez absolutamente nada e muito impedida pelo ímpeto das outras equipes que estão jogando com muita velocidade. É que eu sinto que assim, as outras equipes estão num nível muito bom. A HK surpreendeu a gente, o 1907 Fenerbahçe tá jogando muito bem mesmo com o Stendin do Crash e tudo mais, mas ele já é um jogador individualmente muito bom. Sim, então sim. Ele entra numa equipe muito boa. Só falta aquela sinergia, ele mesmo falou que a comunicação, porque ele é coreano e a comunicação tava muito complicada com o time. O Frozen, que também é coreano, tava tendo que falar e... Já jogaram juntos, é, e tá tendo que rolar uma tradução instantânea do coreano pro inglês, pro resto do time, então esse pode ser o grande problema. Mas mesmo assim, o time tá vencendo. Mesmo assim, o time tá jogando e tá ganhando. E agora vai enfrentar novamente uma Rampage já eliminada, fragilizada, que vai, pela honra, defender aí, né, a liga japonesa, tentar garantir sair com uma vitóriazinha em cima desse time da 1907 Fenerbahçe. É bem complicado. Como o Melão e o Gerson já falaram, né? Mesmo ali tentando defender essa honra, eles não estão conseguindo jogar, o jogo deles é lento, a entrada demora bastante, e a tendência desse Mundial é quem começa explodindo, quem começa com uma grande vantagem logo de início, não parar com isso. Claro que já tivemos algumas reviravoltas, sim, aqui, sim. Né? Inclusive da própria 1907 Fenerbahçe conseguindo fazer isso, mas mesmo assim, né? A Rampage ainda não se encaixou nesse meta, eles não conseguem aproveitar nenhum momento do jogo. Vamos ver se eles conseguem agora operar um milagre perante a 1907 Fenerbahçe. Tantelinha pra vocês então, Pixibanos de mais um jogo do Mundial. Acho que tem muito do que você falou, né? O meta, os piques, o aumento de estilo de jogo do League of Legends, ele proporciona você ter um early game forte, você ganhar o early game, e é muito fácil você dar o snowball de você vencer a partida nas transições. Então, um time que sabe aproveitar disso consegue fazer isso muito bem. Os bans vão acontecendo, Galio, Rakan, Sejuani de um lado, enquanto Thalia e Kalista do outro lado. Falta somente um banimento, então, dessa primeira fase da equipe da Rampage, um foco diversificado ali, a gente vê meio, atirador, suporte, selva, e agora Shogai, então, fecha ali esse sexto ban da primeira fase, e automaticamente aparece esse Jarvan, que vem sendo ali um terror para a Rampage. Foram duas vezes pela HK, mas agora é o Crash que vai trazer esse Jarvan, provavelmente, ali para tentar de novo anular completamente o jogo do Tussle. É, pode tentar ficar no top, né, na Montal Dream também, porém, vamos ficar de olho. O Tussle hoje respondeu um Jarvan de um com uma Rek'Sai, então vamos ficar de olho se ele vai tentar responder de novo aí já na primeira partida, né, que a Rampage jogou. Não deu muito certo, porque o Tussle não jogou bem, mas o time da Rampage não quer nem saber. Protect the Kog, Lulu e Kog'Maw ali. É, se duvidar vem um Gragas aí, né, já que o Crash provavelmente vai jogar de fato com esse Jarvan. O Crash que jogou duas vezes de Gragas já nesse campeonato. Vamos ver que ele vai acabar trazendo ali o Tussle para essa partida, talvez para proteger ainda mais o Itoro Moyashi. E do outro lado, o Crash já pega para o Pedden, ali o seu atirador aparece, uma Tristana que vem fazendo grandes vítimas nesse Mundial. Será, Caim? Vamos ver, Diana mudou, Cassiopeia mais, faz mais sentido ali ser picada, garantir já um pique seguro para o Frozen na rota do meio. Vamos ver se ela vai aparecer, ele vai estar digitando, vai mudar. Pelo jeito vai mudar, tá aí, mudou para Karma. Olha só. Nós acabamos de ver uma Karma na rota do meio, né? Mas acredito eu que Karma Tristana na rota inferior, pra devolver um pouco, pra devolver a agressão que a Lulu pode ter e ainda colocar a pressão em cima do Kog, pra tentar ganhar esse matchup. Pois é, vamos ver então se realmente vai pra essa rota inferior, se vai pro Japone. Do outro lado, agora o Rampage vai assumir a fase de banimentos mais uma vez. 25 segundos pra essas retiradas. Vamos ver como eles vão acabar focando. Mesmo. É, totalmente. Boa. É, eles acabam trazendo esse Shen, que vem muito, muito forte, e já tiram a Alistar logo na sequência. É colocar uma Orianna aí. Estão confiando nela no mid, hein? É, então. Vamos ver. Acho que o time da Rampage pode terminar com uma Orianna aí na rota do meio pro Ramunê. E aí colocar mais um tanque na selva. Sei lá, pegar um Maokai, colocar alguma coisa assim. É, fazer linha de frente. Até mesmo no Rek'Sai, o Tussle pode aparecer. E pronto. Proteger o máximo possível esse Kog'Maw e fazer com que ele vire o jogo. Mas tá aí, não vai ter mais Orianna. Leu bem o 1907 Fenerbahçe e acabou banido. Isso é uma escolha extremamente importante, tanto para engage, desengage, proteção. Realmente é uma campeã bem completa que encaixa muito bem das composições de proteção de Kog'Maw. Vamos ver o que vai acabar tirando agora a equipe da Rampage, que está desconfiando bastante que essa Karma deve assumir essa rota do meio. Se eles vão tentar agora focar a rota do topo, e sim, é exatamente o que eles fazem. Eles tiram um Rumble, vão deixar o Tal'Dorei ali com uma opção agressiva a menos. Mas, mesmo assim, né, vamos ver o que ele pode acabar trazendo. Esse ban de Rumble, ele jogou de Rumble na primeira partida do dia, não foi bem também. Rumble é um pick muito forte para essas, um TP muito forte para as lutas, cai bem com o equalizador, tem uma fase de rotas boa. E o ban agora no Lucian, o Ramonet que jogou de Lucian a partida do dia, do primeiro dia também, mas de novo não fez uma boa partida.
Voltamos agora a fazer as escolhas. Vamos ver o que a Rampage vai acabar trazendo nessa devolução. É importante ter mais de um foco de dano nessa composição, já que o Ariano foi retirado e poderia fazer esse trabalho misto muito bem. A Syndra ainda é uma grande possibilidade, sim, vai ficar nas mãos do Ramonet. Vamos ver o que o Frozen traz agora para jogar nessa rota do meio. Se for ficar com a Karma mesmo, pode trocar e para um Cork tentar. Karma é muito boa para jogar com dois atiradores. Ela faz o turíbulo e aí pode dar ali o escudo para os dois atiradores se estiverem juntos. Fazer um matchup bom contra essa Syndra. Gragas pode ser a escolha. Gragas picado, então deve ficar na selva na mão do Crash com o Jarvan na rota superior. Já vimos ao contrário também, né? Gragas no top com o Jarvan na selva. Se tivesse que apostar, eu apostaria na selva porque até agora o Crash só jogou de Gragas. Então vamos ficar de olho nesse matchup aí, porque o Tal'Dorei já picou Cassiopeia, então agora vem sendo a escolha para ficar na rota do meio para o Frozen, jogando a Karma para suporte, é isso. Pois é, então eles, no final das contas, a Rampage, quando voltou dos banimentos, não quis arriscar ali o seu caçador. Poderia ter pego um Gragas para continuar essa proteção do Kog, mas eles querem uma coisa agressiva, ao que parece. Eles indicam por ali um Lee Sin e confirmam. O Tussle gosta muito do campeão. Vamos ver se ele vai ter essa desenvoltura para conseguir fazer as entradas necessárias e tentar fortalecer essa composição logo de início. Mas, como a gente já falou, não tem sido uma marca da equipe da Rampage acelerar o jogo logo de cara. É, e o bom do Lee Sin é que ele traz um pouco de disengage também, né? Ele tem um chute, pode tirar alguém, o Jarvan, o Gragas de próximo. Próximo ali do Yutori Moyashi com o seu Kog'Maw, então traz a velocidade, traz o early game forte e também traz um pouco de disengage para ajudar tanto o Ramonet quanto o Yutori. O time da Rampage faz uma composição zona de conforto, uma composição que eles já queriam, você percebe que os picks foram muito rápidos, já tinha uma ideia do que jogar, tem bastante proteção e utilidade para cima desse Kog e dessa Syndra e vai apostar nisso, que eles cresçam e que esse Kog fique forte. Tá, então vamos acompanhar como é que vai ser o desenvolvimento desse jogo. Bem provavelmente que a equipe da 1907 Fenerbahçe consiga ter um bom desempenho para cima dos seus adversários da equipe da Rampage, mas eles acabaram trazendo uma composição que é forte categoricamente, né? É um Kog'Maw, consegue ter grande proteção, trouxeram mais de uma fonte de dano, tem tudo para funcionar, precisa só encaixar o seu estilo de jogo que tá apagado. Mas tem aquela condição de vitória, proteger o Kog, deixar o Kog na lane para farmar, o Lee Sin não pode perder tempo, ficar atrás, tem que tentar ganhar informação, tentar dar velocidade e ritmo, eles precisam de um early game bom por pegar o Lee Sin, a partir do level 6 girar, então esse começo de jogo é muito importante para que a condição do draft que a Rampage montou dê certo, para que esse Kog consiga ter espaço para crescer o jogo. Já do outro lado, a gente viu a composição da 1907 Fenerbahçe muito sólida, com campeões que eles gostam bastante. Crash vai trazer de novo o seu Gragas na selva, foi bastante incisivo. O primeiro jogo ele deveu, atrasou, errou bastante combo. No segundo ele já conseguiu ser muito mais participativo, com grandes entradas. E agora ele pode sim dar uma caçada ali naquela selva, tentar ver o que ele pode tirar disso tudo, tentar dar um tracking no Lee Sin e tentar avisar o posicionamento dos seus adversários, que é o mais importante. Esse início de jogo é muito forte pro Lee Sin, então se você souber o posicionamento da rotação, onde ele vai estar, você consegue parar muito dessa agressividade e isso é vital para que ele não decole. Tá então, entrando no Summer Drift, mais um jogo do dia no Mundial 2017. Tá valendo então 1907 Fenerbahçe contra Rampage. É isso mesmo, na tela então os times já espalhados ali. 1907 Fenerbahçe do lado azul, Rampage do lado vermelho. A busca por informação no começo do jogo, a gente sempre fica de olho, essas rotações são importantes, saber o patch da selva, para que lado ele vai começar, para onde ele vai passar. E no momento, os dois caçadores estão focados para a parte de cima do mapa. Quero ver a Tal'Dorei Crash, esse 2x2 pode ser muito importante. É um Jarvan e um Gragas, tem muita mobilidade, tem bastante dano, então podem forçar bastante para cima do Eve e do Tussle. E olha, na rota inferior, o Japone não começou de moeda antiga, então ele começa com ascensão ali para tentar, né, o Gumi do Atacano, no caso. Pra tentar ampliar esse dano e fazer um poke muito forte logo de cara, né? É isso aí, ele vai pro dano, bastante poder de habilidade, depois ele vai acabar evoluindo o Gumi do lado do Arcano, vamos ver pra que lado ele vai, fica de olho, porque é aquilo que eu falei, ele vai responder. A Lulu a gente sabe que tem uma rota muito opressora, causa bastante dano, ela vem. Tudo bem que o Dara não veio de trovão, mas pode vir de trovão, pode partir pra cima com incendiária e etc. Dessa vez o Dara veio mais pra proteção, veio até de curar, então pra realmente segurar a lane e segurar o Kog'Maw o mais tempo possível farmando. Então a Karma vai tentar abusar o máximo possível disso. Poke, poder de habilidade, incendiar e atrapalhar a vida do Kog. E o Frozen já faz uso da sua poção Corrupt, né? Ele ultrapassa a onda de minions, vai à frente, causa muito dano em cima do Ramonet, já fica estável nessa rota, então é assim que funciona bastante esse nível 1 ali da Cassiopeia, aproveitando muito desse regen, ela faz exatamente isso o tempo inteiro, é pra evitar o farm, ela ultrapassa a linha de entre esse momento do jogo e é pra atrasar a vida do midlaner do adversário. Não, e o grande ponto é que enquanto a poção tá sendo utilizada, ele vai causar mais dano enquanto ela tá curando ele ali. Então ativa a poção e vai pra cima, acaba com a lane do Ramonet.
gente sabe que Cassiopeia tem uma pressão no começo de jogo, tem uma fase de rotas muito forte. Esse level 1 barra level 2 da Cassiopeia é muito forte, onde ela consegue realmente controlar e deixar a rota ao seu favor, e vai tentando fazer isso. O Frozen tem experiência suficiente pra isso. O Ramonet conseguiu se estabilizar por ali, o farm ainda vai ser um pouquinho complicado pra ele, mas envolveu bastante do dano, conseguiu prever essa movimentação e ainda ficou de pé. A gente vê agora a presença do Tussle, que pode ser detectada. Uma boa retirada do Pinstor agora por parte do Pedden, que já sabe da sua localização, que não vai poder ser alvejado de início, mas tem que colocar sempre visão naquela passagem da moita, porque a gente sabe que o Lee Sin pode atravessar com a proteção. Frozen desviou bem do atordoar do Ramonet, pegou o level 3, vai 15 de farm contra 8, o Ramonet tem bastante minions ali atrás pra farmar, então não saiu tanta, com tanta pressão assim. Tussle chegando pro gank, é isso, pegou o Lee Sin, é pra você ir pra cima. O Tussle foi muito inteligente, ele percebeu a movimentação, foi avisado a movimentação do Pedden, e automaticamente, ao invés de descer pela rota ali, pelo rio, ele veio por trás, porque ele sabia que não tinha essa visão, e vai aparecer. Ele vai tentar fazer essa descida agora, o Pedden vai ficar na situação complicada, pode acertar inclusive no Japão, e exatamente esse o alvo, ele faz a perseguição, mas estava sozinho. Ele até acerta uma da Sonic, mas ele não vai embaixo daquela torre, então estavam bem atrás os jogadores da equipe da Rampage, não tiveram a sequência da jogada. Não tem problema, chefe, que não é uma rota fácil de você setar gank. Cadê o controle de grupo, sabe? Sim. É uma Lulu, ela vai dar uma lentidão, Tristana pode pular, a Karma da velocidade recua, o Lee Sin ainda não tem um controle de grupo pra setar e fazer muito bem esse gank. Então, não é uma das melhores rotas pra ele gankar, teria que estar muito mal posicionado o Pedden e o Japone pra isso dar certo. Então, o gank acabou não acontecendo, então só perdeu um pouco de tempo, não forçou nem feitiço. E outra, deu informação pro Crash, sabe que ele tá pela parte de baixo? Crash invade, já tá um nível na frente e ainda vai roubar os Krugs, porém está sendo visto. Uma boa sentinela colocada pelo Ev há pouco tempo atrás, né? Ele recuou, fez aquela passagem, justamente porque ele sabia dessa possibilidade de movimentação, já que o Tussle apareceu naquela rota inferior entregando a sua posição de mapa, então ele sabe desse roubo dos Krugs. Vamos ver se com essa informação, quando ele fizer o retorno, ele tenta fazer algum tipo de invasão também para compensar a ausência desse campo da sua selva, mas por enquanto a equipe da Fnatic Riot vai conseguindo fazer o início de jogo bem satisfatório. O Ramonet toma muito cuidado, ele sabe... Opa! Causou. Difícil ele conseguir fazer a continuidade. Ele usou o combo e acabou. Não tinha mais o que ele fazer ali. Não tem de vocês ainda. E o Frozen utiliza agora um bom combo também em cima do Ramonet. E gasta inclusive o seu curar, mas também tem resposta do outro lado. Ramonet foi bem, comprou a luta pra cima do Frozen. Sabia que se ficasse correndo envenenado, ia tomar as presas duplas e poderia ser eliminado, mesmo com o Frozen um nível à frente. Se fosse level 5 contra level 5 agora. Ramonet tá com mais sustento, com mais vida, com mais mana. Tá bem na rota. Retomou, vai farmar e vai expulsar o Frozen pra base. Então mandou bem o Ramonet. Pois é, conseguiu colocar uma boa pressão e embaixo da torre ele causou o dano suficiente pra deixar ali o seu adversário numa posição de que ele buscava um contra-ataque, ele recuava, o Frozen até tentou e no final das contas só deu em um feitiço pra cada lado. Foi obrigado a retornar, já tem Lago na Deus em suas mãos agora. Vai tentar acumular, fazer essa força da Cassiopeia e se ali... se estender no passar do tempo, quem sabe, né? Que no final do jogo, no late game, a Cassiopeia fica monstruosa. Crash invade de novo, dessa vez a parte de baixo. Quase cancelou, conseguiu cancelar o recal do Ramonet por um tempo. Cria espaço e vai dar de cara com o Tussle na selva. O Crash 4, Tussle também está 4, os dois estão com os itens ali iguais, né? Um. Tanto que o Crash acabou evoluindo, foi pra poção do caçador, enquanto o Tussle ficou com a poção com refil. Mesmo assim, o Crash vai atrapalhando, vai ganhando informação e vai tentar roubar os lobos do Tussle. É porque ele tinha visão dentro do covil, mas o Tussle sabe dessa presença. O Crash não viu ali aquela cinta sendo colocada, ele consegue, acaba ficando ali com o segundo lobo menor, o Tussle, e vai finalizar o maior também. É um golpear aqui. Saiu por ali o Crash. Se quisesse tentar um golpear pro roubo, poderia atrapalhar ainda mais a vida do Tussle, mas com a experiência o Tussle pegou level 5 e o Crash ainda está level 4, por isso ele vai ter que voltar. Mesmo assim, atrapalha e deixa o Tussle no radar do Crash, então ele sabe que o Lee Sin não vai gankar ali, por exemplo, top ou mid no momento, tá farmando, tá pela parte de baixo da selva. O Crash ao longo desse Mundial fez muito disso, ele tenta impedir brutalmente o jogo do seu adversário e muitas vezes essas tentativas acabam atrasando ele também. A gente viu isso no jogo 1, quando ele se apresentou pela primeira vez aqui no Mundial, que muitas vezes ele vai muito em profundidade, ele tenta atrasar o seu adversário e no fim das contas ele se atrasa tanto contra o outro e aí acaba não rendendo tanto. Então tem que tomar bastante cuidado com essa passagem do tempo. Três minions ali quase mortos, o Pedden tomou ali bastante dano do Yutori, porque a Lulu bufa a Karma, a Lulu Kog, a Karma bufa a Tristana, então um tenta avançar, o outro tenta correr, e fica nessa troca mental aí de velocidade de movimento entre os dois atiradores e suportes. Aqui na rota do meio, level 6 pros dois, volta a ser um pouco padrão, o farm tá muito parecido, faltam os caçadores darem velocidade, principalmente
É, o Tussle, quando pegar o level 6, tem um gank ainda mais forte com o seu ultimate. O Crash também. Então, espero que eles apareçam mais e os tops começam a se mexer mais. É, a possibilidade de entrada inicial do Tussle é muito poderosa. O gap closer dele é extremamente forte e o dano sequencial também. O Crash, mesmo com a passagem do tempo, ainda continua imperativamente forte também. Tem muito controle de grupo. Dá pra fazer grandes engages e desengages. O Tussle pode ter uma variação de queda de rendimento com o passar do tempo. A gente sabe que o grande foco de poder do Lee Sin é esse early mid game, mas pro late game o Tussle pode acabar ficando um pouquinho pra trás se ele não render agora. Então ele precisa aparecer no jogo. Mesmo porque esse pique de Cassiopeia foi bom, que ele para essa entrada do Shen, do Lee Sin. Se eles forem tentar, tem o Miasma, que vai travar toda a movimentação com a mobilidade, né, do Tussle e do Eve. E também tem o Ultimate, que aí petrifica e não tem muito como você escapar, não tem muito como você escolher o lado que vai tentar o gank. Quem vai gankar é o Crash, tá lendo vocês? Tá, então consegue um bom Miasma, mas consegue paralisar logo atrás, consegue agora um combo, tem o nível 6 ainda, barril explosivo que passa em branco, e olha só! First Blood, que lambança da Fenerbahçe! O Crash fez tudo errado, assim como no jogo 1, vai tentar compensar, manter a união na hora e eliminação na sequência! O Crash foi muito mal, deu tela azul ali, ele deu todo o combo, chefe. No meio do combo poderia ter tentado ultar, esperou o flash do Ramunê, o flash não criou distância suficiente. E aí ultou tudo errado, ultou distante, Ramunê só aproveitou, apertou o R, matou o Frozen, uma lambança da dupla do time da 1907 Fenerbahçe, e ainda sai com dois abates, saiu o replay. Agora, ele vai dar o combo barrigado e ulta, mas não, ele esperou o flash, ultou tudo torto, tudo errado, e aí o Ramunê não toma o ult da Cassiopeia e ainda consegue o abate. Chega o Tussle, jogada inteligente, ele vai atrás, utiliza o flash pra dar o insec, joga o Crash pra trás do Ramunê. O Crash vai tentar virar, mas vem um ultimate do Shen muito bem feito. E aí o Crash morre para o Tussle, 2-0 para Rampage. Me lembrou muito o jogo 1 do Crash, que ele estava completamente perdido. Claramente a falta de comunicação, entrosamento com o time abalou muito ele, mas depois ele fez um grande retorno, ele conseguiu fazer grandes jogadas e agora, de novo, terceiro jogo do Crash, terceiro jogo dele com o Gragas e ele fazendo uma lambança inadmissível. Início de partida, ele buscando um combo, não acerta, gasta o ultimate à toa, coloca em risco seu adversário e ainda morre logo na sequência. 2-0 para a equipe da Rampage, eles tentam acelerar agora nessa rota inferior para levar para o primeiro do jogo. Chefe, se a 1907 Fenerbahçe sair em primeiro lugar desse grupo, pode ser um possível adversário da Team One. E nós estamos vendo que não tá um time muito bem entrosado. Não é aquela melhor de 5 difícil contra a WE. Então, quem sabe, pode assim, ser. Ficar de olho nisso. Sendo bem sincero, não sendo a WE, eu tô acreditando na qualquer Team One. Um ali. Não, acredito até o final, mas a WE a gente sabe que é um time que tá complicado. Olha o Tall Dream. Agora encontrando com o Itoromoyashi. Olha esse dano. Conseguiu um bom combo, tira metade da vida. Ele sabe que se continuasse, era difícil ele permanecer ainda de pé, porque tinham 3 jogadores. Só explicando nesse meio tempo tudo o que aconteceu. O time da 1907 Fernandes Fenerbahçe comprou uma inversão, eles fizeram a inversão primeiro, foram atrás para destruir a torre do topo, mas a Rampage estava melhor posicionada, destruiu a Tier 1, então a Rampage ficou com o First Brick, com o bônus do bot. A 1907 Fenerbahçe conseguiu destruir a Tier 1 do top, mas tão atrasada que vai perder a Tier 2 agora e começou a bater na Tier 2 só agora. É, mas eles vão acabar levando também, não tem proteção nenhuma no topo. Aqui no meio, que você não pode se complicar, acerta um bom ultimate e vai na perseguição, mas recebe o ult logo na sequência e é eliminado! O Ramunê tomou uns 10 tiros da torre, tá todo o dano do Frozen e acabou ficando vivo, conseguiu abate, faltou dano. Trocam abates, 3-0 para o time da Rampage. Duas torres para cada lado, mas o bônus sai na frente em ouro. É o time da Rampage que ainda vai iniciar o dragão. Muito bem jogado pelo time que tá, lembrando, eliminado já do Mundial. Quem diria, Tichinha? Quem diria esse grupo tá uma lambança agora? 1907 Fenerbahçe, que tinha aproveitado muito bem o seu primeiro dia e conseguido adquirir ali duas vitórias, agora faz um jogo terrível, horripilante contra a equipe da Rampage, que não tem nada a ver com isso, nada, e tá aproveitando muito bem. A vantagem de ouro tá quase pulando pros 3 mil e uma equipe que a gente sempre falou, vai devagar, vai com calma, mas aí, quando você pega um adversário errando tudo, é só aproveitar. Só aproveitar. E assim, não foi muito a Rampage que criou, a Rampage tá aproveitando, de novo, a Rampage não cria. A Rampage é um time muito apático em questão de criar as coisas. Eles estão aproveitando os erros da Fenerbahçe. Crash buscou o gank no meio, eles responderam e pegaram. A Fenerbahçe fez a inversão no topo, eles responderam e pegaram. Então, a Rampage que tá fazendo as respostas está sendo muito melhor, porque abusa bastante de toda essa falta de comunicação, de toda essa falta de entrosamento do time da 1907 Fenerbahçe. Lembrando que eles estão classificados já, vão disputar primeiro e segundo lugar. A HKA venceu já para preparar a partida de hoje, então está com duas vitórias também.
caso a 1907 Fenerbahçe perca agora, eles vão ficar empatados. E aí temos mais um jogo, ainda hoje, na fase regular mesmo, nessa fase de entrada, para valer a liderança entre as duas equipes. E agora eles vão de novo fazer a troca de torres. Vai cair a Tier 1 do topo para um lado, a Tier 1 da Rota Inferior para o outro. Como vocês continuam progredindo, tem Pings e a equipe da Rampage na sua Tier 2 da Rota de Baixo. Enquanto que lá em cima o Taldrin já vem esperando a chegada também da investida da equipe da Rampage, que nem vai continuar, eles vão recuar. É, nenhuma das duas equipes vão continuar. Ah, tanto de baixo continua assim, o Fenerbahçe está lá. Tem, eles estão pingando, tem o Shen por ali. A Rampage tem que tentar uma resposta. Perdeu metade da vida. Continuou bem, né? Pois é, uma Tristana. É o Pedrin por ali que tá colocando muita pressão. Ramonet só agora vai tentar fazer essa descida, desiste no meio do caminho. O Lissin do Thanos também tava por lá. Então eles acreditaram na progressão, sabiam do dano e da proteção que tinham. Tiraram metade da vida. Voltamos aqui pra rota do meio. Outro ponto importante da condição de vitória do time da Rampage é o Ramonet. Tá jogando muito bem, bem diferente da partida que ele estava de Lucian hoje mais cedo. É, ele tá conseguindo vencer, acabar com o Frozen, que vem citado aí pelo Melão e por muitos analistas como o segundo melhor jogador da rota do meio dessa fase de entrada, só ficando atrás aí para os jogadores da NBA, todos ali, devem ser mecanicamente, individualmente, os melhores dessa fase de entrada. Então, o time da Rampage fazendo um bom trabalho, agora vai perder uma torre de graça sem nenhum objetivo. Tá, então, 1907 Fenerbahçe fazendo aceleração de jogada, conseguiram uma boa rotação, e o Crash acaba errando até a barrigada passar na parede, tá errando bastante. O Crash realmente não é de se ver isso normalmente, ele é um grande jogador, ele é bem famoso por isso, por estar conseguindo se destacar bastante na sua liga, e agora, no final das contas, acaba ficando mesmo com o Lee Sin, mas os erros do Crash nesse e no primeiro jogo estão sendo gritantes. Não é nem aquilo de, é comunicação e tal, ele mecânica. Foi o time não foi, é mecânico individual, passar a barrigada, passar pela parede, né, ele fica a barrigada não passa, olha o Rampage. Encontrando o Taldrin agora, vai pra longe, utiliza o dragão pra se distanciar, e esse Arauto agora pode ser da equipe da Rampage, pode ser não, vai ser, só voltou o Taldrin, não tem chegando mais ninguém. Todo o time da 1907 foi mas eles estão ainda um pouco distantes, agora sim eles acabam se juntando, o Ev tem o seu ultimate, vai ser mais demais, utilizou, acaba pegando o Arauto, o suporte, meu Deus do céu, que confusão, esse jogo está indescritível. O Taldrin faz a entrada, já tem eliminação. O Evo primeiro que cai, a perseguição agora em cima do Ramonet. Será que vai inverter? Será que tudo que a Rampage ganhou vai acabar indo pro chão? A Rampage não controla, não organiza o mapa pra fazer esse Arauto. O Arauto tá lá no chão, ele ficou pro time da 1907 Fenerbahçe. Será que o Taldrin vai pegar? Eles esqueceram? Acho que eles não viram. Nossa, eles não nem sabem. Acho que eles nem repararam que foram eles que pegaram, que o bônus tá lá no chão. A 1907 Fenerbahçe ganha a luta, pega o Arauto, mas não pega o Arauto e vai destruir a torre da rota do meio. Passa a ser dos trapalhões aí, por favor, porque, meu amigo, o que tá acontecendo? Que jogo extremamente confuso. Agora a Fenerbahçe já acabou. Volta, sumiu o Arauto, já passou o tempo, ele tem um tempo pra ficar por ali no chão. Então eles acabaram ficando com o Japone no disparo da chama interior, que conseguiu ficar com o bônus, mas eles não pegaram, teve abate pra cima do dos jogadores da equipe da Rampage, caiu o primeiro, foi só o Web, vamos acompanhar tudo de novo. Tá aí o replay, ficou com pouquíssima vida, né, o Arauto, e aí olha, vem só 135, acabou pegando a Karma, e eles meio que ignoraram, lógico, no meio da ação. Sim, vai atrás da luta, o Dar acabou dando um split, o time da Rampage bem perdido, com pouco foco, não conseguiu pegar os abates e se posicionar bem, e aí o Arauto acabou ficando lá no chão. A Rampage de novo, mesmo tendo começado bem, individualmente o Crash não estando bem, a Rampage comete muitos erros. A Rampage é um time que não sabe se organizar na hora de criar a luta, não sabe se organizar na hora de ter o foco. Eles, quando a Fenerbahçe conseguiu destruir a torre tier 2 do bot, eles vão estar fazendo o Arauto. Aí eles esperaram todo o time da Recal. 1907 Fenerbahçe se organizou, foi lá e contestou o Arauto. E o que a gente acabou de ver aqui é a maior crítica que se faz em relação ao gameplay da equipe da Rampage. Além dessa lentidão toda que a gente falou e muitas vezes uma passividade, o grande problema da equipe da Rampage é que eles não conseguem capitalizar o que eles têm nas mãos. Eles demoram para reconhecer essa condição de vitória. Eles demoram para tomar uma decisão de uma vantagem que era de quase 3 mil de ouro e de um mapa sendo dominado a certo ponto pela abertura que eles conseguiram com a destruição das torres. E eles tinham tudo isso nas suas mãos, tomaram a decisão que acabou não dando muito certo, e aí o jogo embolou de uma vez, ficou uma situação muito complicada. A 1907 Fenerbahçe já tem 5 torres contra 3, conseguiu o abate e a vantagem já era. Sim, agora o mapa, a Cassiopeia cresceu, tava atrás, pegou um pouco de ouro, farmou bem, então vai destacar os seus itens, não vai sofrer mais tanta pressão como estava sofrendo pro Ramonet. A Tristana também cresceu, então tá bem no jogo pra cima do Yutori Moyashi. O jogo voltou a ficar bem tranquilo pro time da 1907 Fenerbahçe. Falta só o Crash encaixar um bom combo, uma boa luta, eles vencem. Então o time da Rampage conseguiu jogar, não jogar fora, mas não conseguiu criar com o que tinha nas mãos, e a Fenerbahçe ficou, beleza, vamos aproveitar disso e vamos pra cima.
Pois é, Fenerbahçe tá fazendo um grande jogo, realmente agora nessa retomada. A equipe da Rampage estava dominando, só que aquilo, né? Mostrou a sua verdadeira face. Mostrou como eles realmente são uma equipe bem debilitada. A equipe da Fenerbahçe sabe aproveitar isso muito bem. E antes de tudo, lembra que a gente tinha começado a conversar lá fora? Que a gente tinha assistido algumas viradas e quem deu uma das maiores delas foi a Fenerbahçe? De novo acontecendo. Como é que agora não foi daquelas viradas, né? Mas aproveitando, saindo atrás no começo do jogo, a gente sabe que é complicado você voltar, e eles reconhecendo bem o momento, pegam o segundo dragão elemental do jogo, o primeiro infernal. Como até o Tobo comentou na partida passada, tem muitos dragões infernais aí aparecendo na montanha, né? Eles estão dando a graça aí nesse Mundial por enquanto. Isso é bom, deixa o jogo mais agressivo, deixa o jogo mais pegado. E mais até a briga pelo objetivo gera mais luta também. Sim. Porque as equipes acabam se preocupando mais com esse bônus de infernal e montanha, porque eles influenciam diretamente nas conquistas de objetivos e batalhas. Tudo bem, os dragões do oceano e das nuvens também são muito importantes no planejamento do jogo, no macro game, mas esses dragões de montanha e infernal são realmente os mais cobiçados. Bom, foco do time da 1907 Fenerbahçe é empurrar as rotas laterais. Eles tinham deixado o Frozen lá na rota inferior, acertando a wave. Agora eles vão inverter. O Tal'Dorei vai para a rota inferior e o Frozen vai para o topo. Não tem mais objetivos do bot. Os objetivos vai nascer o Barão aí, então estão meio pela parte do meio. E para o topo é melhor você deixar mais distante disso quem tem o teleporte. Então joga o Tal'Dorei para o bot e deixa o resto do time organizado ali pelo meio e pela rota superior. A Rampage volta a ficar mais passiva, volta a assistir, a esperar, e a Fenerbahçe vai atacar. Pois é, já tá atacando muito bem, olha a rota inferior, empurrou bastante a equipe da 1907 Fenerbahçe. No topo também tava conseguindo fazer aquele trabalho, até a Syndra ali pra lá pra cima, pra conseguir segurar o máximo possível essa pressão. Então o jogo já vai se espalhando mais uma vez, a gente vê a equipe turca preparando o terreno pra atacar, e quando eles tiverem a segurança de que tá tudo fazendo essa conversão a seu favor, eles vão pra cima. Muitos pings, invade a selva, o Crash junto ali de mãos dadas com o Padding no Japão e foi pego. Mas tinha muita proteção. A Karma tava do lado dele e ele nem perdeu vida. É, ele acabou segurando, ainda devolveu bastante dano pra cima do Tussle. Não acertou a onda Sônica, o Ramonene não tem o dano ainda suficiente pra burstar um alvo ali na frente, mas continua invadindo. Crash tá afim de buscar a luta, tá afim de buscar a informação avançada na selva da Rampage. Ganhou uma boa visão, só que foi muito inteligente que a Rampage na devolução. O Crash tenta buscar agora, acerta a barrigada, mas acaba tirando o Tussle da zona do seu rolamento do barril. Mas essa batalha por visão e informação vai sendo muito intensa agora pelos dois lados. Muitas sentinelas foram utilizadas nesses poucos segundos que a gente está acompanhando essa movimentação. E com a descida do Frozen fica muito mais fácil ali pro Crash poder ser mais agressivo e avançar ainda mais no mapa. Olha o Kog bufado. Então, aproximação, bom escudo agora do Japão, ele sai desse alcance, que a velocidade é muito importante. Crash o tempo inteiro ainda buscando essa mesma região, buscando realmente a supremacia da Fenerbahçe para conseguir essa torre no meio. Empurraram a rota do meio, chegaram, controlaram, deixaram o topo tá bem empurrado a favor do time da 1907 Fenerbahçe. Vão atrás desse zone, desse cerco a todo. Miasma da Cassiopeia ajuda bastante nesse cerco e tem uma Tristana pra destruir a torre se precisar. Foi exatamente o que a gente tinha acabado de comentar. Eles estavam setando o mapa pra começar essa pressão. O top foi completamente empurrado lá embaixo. O Shen do Ev teve que deslocar porque aquela rota inferior também estava bem empurrada a favor da equipe da Fenerbahçe. E eles agora estão aproveitando esses frutos. Estão colhendo os frutos dessa pressão que eles estão conseguindo colocar pelo mapa. Já tem muito bem espalhado o seu jogo. Estão começando a trabalhar um pouquinho mais essa visão também. A equipe da Rampage vai ficando pra trás. Frozen esperando pra ver se encontra alguém no meio dessas rotações, limpando sentinela, pode ser o Tussle. Lembrando que tá do lado do Tussle ali o Ramune e o Dara chegando, então Frozen toma cuidado caso queira comprar uma luta ali, um versus um, que vai ter mais alguém do time da Rampage chegando. E outra, a 1907 Fenerbahçe tem que tomar muito cuidado que os pick-offs contra a composição da Rampage são muito difíceis, porque além de ter uma Lulu, que pode estar do lado de alguém, já se tornando o pick-off difícil, tem um Shen, que pode chegar de qualquer lugar do mapa e dar ultimate. Então, Lulu e Shen são muito anti-pick-offs. O time da 1907 Fenerbahçe não pode achar que, ó, só tem um alvo aqui, não. Vai chegar um Shen lutado, vai chegar uma Lulu lutando. Tussle pra isolar alguém. É, então tem que controlar bem esse tipo de jogada. Por isso que o Frozen, ele tem que tomar muito cuidado se ele quiser criar uma armadilha nessa rota superior. Pois é, muito tênue agora esse limite de entrar com velocidade. Pode ser fechado, como o Tichinha falou, são dois jogadores. Um bom Miasma utilizado agora, evitando a passagem do adversário. O Tussle ainda faz essa entrada, manter a união logo na sequência. São três jogadores pra cima dele, estendeu demais, emocionou e foi eliminado. Você nem se precisava desse ultimate do Eve, né? Pode ter sido até um overkill. A jogada tava bem tranquila, a Lulu do Dara tava chegando também. 4-1 pro time da Rampage, mas é isso. Buscaram esse pick-off em cima do Frozen. Vão fazer o que com isso? Vão criar o que com isso? O Tussle não tem ult, não tem flash, usou tudo. O Tussle usou flash, ult, ele usou ultimate, o Ramonet também, então
Tem que criar alguma coisa, é busca da Tirão na rota do meio. É, vamos ver se eles conseguem agora, já tira um flash do Japone na rota do meio, de novo a aproximação do Hitor Moyashi, que vai utilizando cada vez mais a força do Kog'Maw. Ele é o poder dessa composição, ele precisa brilhar, mas também não pode fazer qualquer coisa. O Paren agora recebe uma pressão monstruosa, tá muito bem acompanhado pelo Dara. Já tem o Turíbulo, é o Luca bufando, né, dando o escudo, o W, já era. Sai da frente, que quando esse Kog começar a cuspir, meu amigo, vai causar muito dano. A gente viu que o Paren só teve o trabalho de correr pra não ser eliminado, mesmo assim, defendeu a torre. O pick-off não adiantou de nada, foi só ouro pro Shen. Pois é, então vai ali aos poucos a equipe do Rampage tentando criar alguma coisa, mas como o Tichinha falou, não tem objetivo. Esses pequenos abates não são realmente o que vai, não é o que vai dar o jogo pra equipe do Rampage, o que vai fazer essa redenção acontecer. Eles precisam rotar esse mapa, eles precisam ganhar informação, expandir o seu jogo, tirar a pressão do seu lado do mapa. Já conseguiram fazer aquilo no topo, o Shen fazendo isso na rota inferior, então vai ficar essa briga agora, principalmente pela side lanes e pela pressão de mapa pra tentar essa entrada. O Thompson recebe uma boa quantidade de dano, mas automaticamente o Japone faz o desengage. Lembrando que tem um dragão infernal pra nascer, acabamos de falar, né, que os dragões estão nascendo aí, ajudando as equipes, esses bônus mais agressivos. 20 segundos, vamos, né? Olha o combo, mas fica flash por flash, afinal das contas, demorou um pouquinho a entrada e o Ramune respondeu na hora certa. Vai agora na sequência, voltou automaticamente no ultimate, o Thompson vai conseguir sair, utilizou muito bem a proteção e vai pra base. É, o Crash não conseguiu o combo flash barrigada. Ele deu o flash, mas não teve distância suficiente pra dar o knock-up e no meio tempo acertar o ultimate. Com isso, força o flash do Ramune, mas ganha o espaço que a 1907 Fenerbahçe precisava pra fazer esse dragão. Sem o flash, sem o Thompson com vida, sem o flash do Ramune, eles são obrigados a recuar. Mais um dragão pra eles. A Rampage fez uma movimentação em conjunto muito próxima do Barão e deu até a impressão que eles poderiam tentar uma resposta, mas fez muito rápido o dragão. A equipe da 1907 Fenerbahçe agora vai pela rota no meio, tenta a armadilha da equipe da Rampage, o Crash pode ser pego. Ainda não tem essa visão, eles vão acabar recuando. Agora sim, eles sabem dessa presença, eles vão Barão. É, tem um Kog'Maw bufado, então ele bate bastante, causa bastante dano. O time da 1907 Fenerbahçe desiste de pegar a Tier 2, porque já tá praticamente destruída, e vai pra tentar contestar esse Barão. O Crash tem um nível a menos, mas ele já roubou um Barão com o seu Gragas. Vai tentar o combo Tal'Dorei, grande entrada no Cataclisma, mas ele é automático eliminado. Já cai também agora do lado do Ramune, eliminação pra cada lado. Double kill do Frozen, que consegue o abate em cima do tanker da linha de frente. A Fenerbahçe pode progredir. Eles conseguem parar o Barão, eliminar o time da Rampage, colocar eles pra correr e ainda ganhar a pressão na rota do meio pra destruir essa torre Tier 2. Faltam poucos ataques ali do Paden e essa torre vai pro chão. Bom trabalho da 1907 Fenerbahçe. Pegam os dois objetivos, tanto a luta quanto o mapa, e garantem continuar com mais vantagem no jogo. E essa é a grande diferença. A gente vê a equipe turca consegue construir alguma vantagem, algum objetivo em cima das suas jogadas. A Rampage teve momentos que conseguiu abates, conseguiu espaço de mapa, mas não adquiriu nada de vantagem territorial ou essa vantagem tática em cima dos seus adversários. Os dois dragões já infernais são da equipe turca. Tem um dragão na equipe da Rampage nessa contagem de condição de vitória para o possível ancião, mas mesmo assim, eles têm torres a menos agora, não conseguiram adquirir aquele arauto pouco tempo atrás, foram agora também alvejados enquanto esse barão acontecia. Daí agora, muito difícil a equipe da Rampage fazer alguma coisa, eles tentam um engage, hein? De novo, a Rampage vai de olhos fechados para o barão, pedem. Olha só o atirador completamente isolado aí, vacilou! Tava sozinho, sem ninguém da equipe. A Rampage fecha muito bem e sem o atirador, a história é outra. Sim, o Paden tava muito à frente, como você falou, tinha o flash, mas nem conseguiu utilizar. A Rampage consegue um bom pick-off em cima dele, vai em direção ao barão, teleporte do Jarvan. Olha o Frozen sendo alvejado, o Tal'Dorei chega no meio da batalha, devolveu bastante dano ainda assim. O Frozen tá muito forte já no jogo e de novo, a Rampage, mesmo com um jogador a mais, não consegue execução do Barão, ele é deixado de lado, vai ter que voltar pra base agora, mas a equipe da Fenerbahçe está tentando impedir o máximo possível pra justamente ganhar um pouco mais de tempo de espaço pra trabalhar. É, o Ev errou o flash combo, corrida das sombras, com isso não deu pra dar continuidade e eliminar mais alguns jogadores da 1907 Fenerbahçe. O time da Rampage vai ser obrigado a voltar. Esse Barão que a Rampage força não é nem mais pra realmente fazer o objetivo, também pra forçar a movimentação da 1907 Fenerbahçe, pra que eles parem de empurrar as rotas laterais e tenham que tentar forçar uma luta próxima ao Barão. A Rampage tá viva no jogo, bem atrás da condição de vitória dos dragões, um pouco atrás do ouro global, mas ainda tem um Kog que vai crescer, a Syndra que tá forte e toda essa proteção, então o jogo tá bom.
bem pegado. O Rampage vai tentando ao máximo ali utilizar os seus grandes focos de poder, que é o Heitor Omoyashi e o Ramune, para tentar ganhar algum tipo de vantagem em cima da equipe da Fenerbahçe, que não pode vacilar, né? O Pedden ficou muito isolado naquele ponto, acabou sendo pego. Foi ali um ponto crucial que o Rampage utilizou para tentar fazer a execução daquele barão e uma possível vitória em uma teamfight com a vantagem numérica. Então tem que ficar bem de olho nisso tudo. As duas composições têm muito poder de dano para causar. E como a gente falou, os pick-offs não são tão simples. A equipe do Rampage tem muita ameaça nas entradas e na evasiva. Mas a equipe turca também já mostrou que vai ter um bom crescimento com o Pedden. E principalmente o Frozen também já conseguiu acumular um bom poder. Sim, o Frozen já tá naquele ponto da Cassiopeia. Que você chegar do lado dela, é um abraço. Ele que não terminou ainda o abraço de Seraph, né? Então, quando terminar, ainda vai ser mais resistente ainda sozinho, sem precisar de ajuda de alguém. Sentindo falta do Tusser. Ele tá jogando bem, fazendo uma boa partida de Lee Sin, mas ele que pode tentar dar um pick-off, iniciar, jogar alguém pra trás da maneira que ele fez agora contra o Pedden. É muito fácil, né, pro Lee Sin usar o seu combo e aí jogar em cima, por exemplo, do Shen, da Lulu, pra dar mais controle de grupo pro Yutori e pro Ramune terminarem com o trabalho. Então, acho que a velocidade de criação do time da Rampage tem que vir do Eve e do Tusser. Mas ele precisa conseguir esses abates também, né? Não participou na linha eliminação, ele só tem essas assistências até agora, então ele não conseguiu crescer como ele queria. Mesmo assim, já tem um duplo estilhaço e o Goblin Infinito, então é tudo que ele precisa inicialmente para ser um grande causador de dano. Precisa dessa proteção agora. A equipe da Fenerbahçe muitas vezes faz essa entrada e acaba esquecendo a proteção em cima do seu atirador, e eles precisam deixar o Pedden o tempo inteiro tranquilo. Então tem que ficar de olho nessa condição de vitória para conseguir atropelar o Rampage. O Pedden já chegou num momento muito forte da Tristana, como você bem disse. Esses três itens com a sede de sangue do mestre da guerra, dá um sustain, dá bastante dano, longa distância. O range, ele já tá level 13, então a Tristana já tem um range legal pra bater nos seus ataques básicos. Agora que o canhão vai ajudar nesse primeiro hit, que pode vir, vem com a faca de estática e com a sede de sangue. Então é bem forte o combo e o time da Fenerbahçe vai tentando se apoiar nisso, nessa força da Cassiopeia. E agora sim, fechou o abraço surf nessa força da Tristana, nos dois carries. E na iniciação forte que tem também o Gragas e o Jax. E de novo, tá aí, ó. 1907, Fenerbahçe acertando o mapa. Empurrou o topo, tudo de novo. Empurrou a rota do meio, né? Tudo de novo, a rota inferior. Então é exatamente o que você falou. Eles estão fazendo seguro. Pressão nos três lugares do mapa ao mesmo tempo. Vai nascer dragão daqui a 35 segundos. No mínimo, esse dragão vai estar proveitoso pra eles em termos de território. Bom pra Team One ficar de olho. É um padrão do time da 1907 Fenerbahçe, que casa com passe e possa enfrentar o time da Team One. Eles vêm jogando bem desse jeito lento. Desse jeito mais controlado, pra não forçar muitas coisas. Eles não tentam dar um win de qualquer jeito, só lutam se realmente tem a certeza que podem conseguir alguma coisa. O Crash tá sendo visto, mas ele pode entrar aí pra cima agora, teve do Tusser, consegue acertar esse combo, somente lentidão. Ele não gastou o seu barril explosivo, a sua equipe tava um pouco longe também, o Tal não tinha possibilidade de entrada, então ele preserva ainda o seu ultimate, quase acerta agora. E olha o Ramune ficando pra trás, um bom toque agora do Eve, acertou o barril explosivo, mas em cima do tanque, tempo de resistência, o Tal quase foi eliminado. O Ramune tá muito forte. Sim, tá muito forte o Ramune, com isso ele colocou o time da 1907 Fenerbahçe para correr, principalmente porque eles focaram o Tal'Dorei, que estava na linha de frente. Mesmo assim, conseguiram espaço no mapa. Vamos fazer mais dragão. Três dragões infernais para 1907 Fenerbahçe. Era tudo que eles queriam agora, como eu tinha acabado de falar. Setaram, ajeitaram o mapa direitinho. A equipe da Rampage sabia que precisava fazer alguma coisa. Eles buscaram a aproximação, quase estouram uma teamfight, não saem abates, mas mesmo assim, a 1907 Fenerbahçe consegue o que queria mais do que tudo, que era esse terceiro bônus agora de Dragão Infernal, amplificando ainda mais o seu poder de batalha. E a Rampage tá muito na seca pra fazer esse barão. E Tori Moage até bateu no barão ali sem querer, né? Tirando uma sentinela, o Ronan acabou ativando. Eles estão nessa rotação, eles ficam nessa dança, enquanto a Rampage não consegue o espaço pra empurrar a rota do meio. Eles vão ficar na frente do Covil, então eles forçam porque a 1907 Fenerbahçe volte. Atordoado. Acertou somente o Crash, olha o Tusser, encontra o Pedden mais uma vez. Acertou o seu teammate de novo! De novo, o Pedden isolado! De novo, a jogada brilhante da equipe da Rampage, conseguindo acertar o atirador e eles buscam mais uma vez o barão. O Pedden tá vacilando no split. O time foge para um lado, ele foge para o outro, confiando no salto foguete, confiando na mobilidade. Japone,
vai acabar conseguindo sair, desiste do Barão temporariamente também a equipe da Rampage. Parece que eles querem aproveitar essa grande onda de minions aqui do topo, hein? Agora sim, o time da Rampage tinha a rota superior setada, eles conseguiram organizar, estacar a onda de minions e empurraram depois do pick-off, vai cair a Tier 2, a Rampage finalmente cria uma boa jogada. Pois é, tem ainda alguns segundos ali com a destruição dessa torre, o Pedro só volta a vida daqui a 8, tem pings do Barão, hein? Eu acho que eles vão tentar o objetivo. Eu não acho, tenho certeza, né? É estilo da Rampage, eles forçam esse Barão a qualquer hora, de qualquer jeito. Agora não, virou não crash foram. E recuaram. E acharam pra ali o Evelyn, ele consegue sair do miasma e logo após utilizar a Corrida das Sombras, vai pra longe. A equipe da Rampage queria, pelo menos parecia bastante que queria iniciar aquele Barão, tiveram pings em cima dele. Agora tem pings da equipe da 1907 para debate, hein? Eles podem tentar alguma coisa, mas antes disso, replay. Tá aí, ó. O Tosso vai ser muito inteligente. Sentinela, ultimate no meio do salto, né? O Pedro poderia ter tentado guardar esse salto ou ter ultado o Tussle pra tirar ele dali. Voltamos pro ao vivo porque tá rolando o Barão. O Ev tem ultimate. E o Tussle foi cedo demais, mas mesmo assim manteve a união, proteção gigante pra cima dele. Tem o crescimento diferente logo na jogada. O Barão tá sendo executado, o Frost tem que sair dali. Ele busca o abate, consegue a eliminação em cima do Dara. Ainda continua a perseguição em cima do Talvin. Neutralizado. Já são dois abates, eles ainda continuam. A Rampage não quer parar. Conseguiu as eliminações que precisava. O Crash ainda tá de pé. Será que tem reengage no Barão? Pode cair primeiro ainda o caçador, o que seria vital. Tussle na perseguição, acertando os golpes, tem a barrigada ainda, mas agora o Rampage vai recuar e pode ir pro objetivo. É, eles não têm o Frozen e o Tauden, o time da 1907 Pernebate, por isso que afastança, o que é isso, olha, meu filho? Olha a complicação, mas também tem o Toro Moeste do lado muito forte, o Barão já recebe o engage agora, vem voltando a equipe da 1907 Pernebate, eles ainda podem continuar, tocou pouquíssima vida, olha esse dano gigantesco, o Pari conseguiu sair, agora ele pode retornar, ainda tá continuando, a vida é baixíssima, a Rampage toma a decisão que pode complicar demais o seu jogo, já tem eliminação, vai ser sai mais um agora na sequência, o Web já cai, double kill no Pedden e a Fenerbahçe vem para o Barão. Tussle tá pelo lado, ele vai tentar o roubo, vai tentar o milagre, mas não consegue o roubo e ainda é eliminado na sequência. Um triple não oficial na mão do Pedden, o time da Rampage com pouca vida, tava vendo, tava na cara que ia dar ruim, era só sair, era só escapar, eles já tinham conseguido dois abates, já tinham conseguido o objetivo, recua, ficaram tempo demais. O Pedden ficou tranquilo, brilhou, bateu, garantiu todo o seu dano. E o Barão pro time da 1907 Fenerbahçe tá o replay. Eles vão iniciar, tá todo mundo com pouca vida. E olha o dano do Pedden agora com o canhão. Ele tem o canhão à distância. Nossa! Pronto. Quase 500 em cima do Yutori, que ativou uma barreira pra nada. Aí o Yutori tem que dar o flash pra trás. Todo mundo com pouca vida. O Ev fica sozinho tentando matar o Pedden. O Barão mata o Ramunê, dando o abate pro Pedden. E aí ele pega o double kill. E o time da 1907 Fenerbahçe faz o Barão sem problemas algum. Um vacilo, a Rampage só mostra o porquê já foi eliminada. Um time muito confuso. Totalmente, já falou tudo. A confusão é a marca registrada da Rampage nesse Mundial. Decisões muito ruins, né? Eles até conseguiram um início de jogo surpreendentemente bom em cima da equipe da 1907 Fenerbahçe, mas depois uma sucessão de erros está sendo brutalmente finalizada. Crash tá pela linha de frente, o bônus do Barão ajuda bastante a 1907 Fenerbahçe a empurrar. Taunt foi pego, Taldrin. Acerta o Taldrin, mas ele pode utilizar ainda seu ataque do dragão pra longe, ele nem precisou. Vai mantendo ali todo o seu kit, enquanto isso o Pedden aproveita toda a sua distância e já leva a primeira torre de Tier 3 do jogo a favor da sua equipe e podem partir pro inibidor. E ainda tem as três rotas empurrando. O time da 1907 Fenerbahçe conseguiu pegar o Barão e deixar o mapa ao seu favor. O meio já tá batendo na Tier 3 e o topo tem uma onda de minions chegando, empurrando pra próxima da Tier 3 também. Então a 1907 Fenerbahçe com tudo pronto para destruir pelo menos um inibidor. Toda a pressão do mundo agora é da equipe turca. Eles continuam ainda entrando no território da equipe adversária. A Rampage vai se fechando o máximo que pode. Inibidor ainda sendo alvejado. Próxima onda de minions vem chegando agora, mas já é prontamente eliminado e olha o meio. O Frozen aproveitando o bônus do Barão, querendo liberar mais um espaço, mas nem precisou tanta atenção assim, porque o inibidor já foi pro chão. Temos super minions no jogo. O Ev vai tentar flanquear, mas não tem sequência nenhuma do time. Um bom atordoamento nos quatro jogadores, mas só para atrasar a presença deles na rota do meio. Ninguém atrasou muito. Tá no foco ali, era limpar onda de minions, foi o Crash. E olha uma boa entrada, finalmente o combo funciona, já tem eliminação, inspirou o Tony Moyashi e sem ele, a formação da Rampage não é nada, já tem double kill na jogada, ainda tem uma eliminação na sequência, vai cair, o jogo vai acabar, sobrou somente o Tussle e tá lá! Ace 1907 Fenerbahçe que vem para a vitória! Em um jogo
mesmo com muitos erros, a 1907 Fenerbahçe se organiza melhor, garante a vitória, sua terceira vitória e continua invicta nesse grupo. Pois é, foi um pouquinho mais suada, Ticinha, demorou um pouquinho, o início do jogo foi mais complicado, mas a Rampage mostrou toda a sua confusão e porque realmente não teve grandes jogos e ainda não conseguiu jogar e nem vai conseguir mais, porque esse foi o último e esse Mundial foi muito ruim para a equipe japonesa. 0-4, o time da Rampage, das mãos aí a Gambit, né, como as duas equipes que não foram bem, não foram nada do que a gente esperava. Sim. Não esperava a Rampage desse jeito. Muito menos a gente. Já esperava que a Rampage não fosse classificar nesse grupo, era o time mais fraco, sim, sim. Mas não esperava a maneira como eles jogaram. Né? Foi bem apática nas quatro partidas. Foi bem mal, com muitos erros nas quatro partidas e mesmo quando saiu à frente, a única partida que eles saíram à frente, que eles tinham um jogo para controlar, para dar velocidade pro jogo, eles não conseguiram. Eu acho que um grande ponto positivo pra gente desse grupo é observar que existe muita confusão por ali. Muito. E a gente pode aproveitar bastante com a T1, caso peguemos um desses times. Mas antes disso tudo, vamos agora acompanhar os melhores momentos da partida, aonde a equipe turca acabou se sagrando vencedora. Aquele começo confuso da 1907 Fenerbahçe, onde a Rampage vai aproveitar bastante dos erros individuais do Crash, dos acertos do Ramonet, que fez um bom early game. E esse foi o primeiro erro da Rampage. Aí ele tinha vantagem, tinham 2 mil de ouro, não tinham torre na frente, mas foi o primeiro grande erro, onde eles não controlaram para fazer esse arauto. Foram fazer o arauto de qualquer jeito, chefe. O jogo inteiro eles tentaram fazer o objetivo de qualquer jeito. O Barão também. Eles iniciavam o Barão de qualquer jeito, com a Fenerbahçe do lado, com os jogadores do lado. Então foi um time muito confuso. Davam esses pick-offs, o pick-off foi muito bem feito, mas o que levou esse pick-off? Eles não fizeram absolutamente foram nada. Três ultimates, quatro jogadores, pra nada. E aí, no final das contas, o time da 1907 Fenerbahçe tava criando melhor as lutas, tava com a Cassiopeia bem posicionado, o Peden bem posicionado. Nas lutas, né? Porque ele tomou vários pick-offs. Vários pick-offs. Em lugares ruins. E aí, depois um outro erro do time da Rampage, de vencer a luta e iniciar o Barão. Eles vão conseguir vencer. Vão eliminar o Frozen, vão eliminar o Tal'Dorei. São dois abates. Acabou. Sai, meu filho. Vai pra roda do meio. Tem tier 1 ainda. Sai daí, ó. Não deu certo. Sai. Vai pra roda do meio, fazer a tier 1, mas tem que dar um chase. Tem que iniciar o Barão. Sabe? Tem uma, ó. Pra que ficar aí fazendo Barão sem vida? Com a Tristana ainda de pé, tem com os dois stacks na roda do meio, ainda. Chefe. A onda de Minas estava lá do lado, sabe? Controla melhor o mapa, tenta buscar melhor esses objetivos. Então, o time da Rampage é muito fechado para os objetivos. Não, é Barão, vamos fazer de qualquer jeito, inicia aí. É Arauto, vamos fazer de qualquer jeito, inicia aí. E esse é o grande ponto que a gente foi batendo em cima ao longo da partida inteira e mesmo antes do Mundial começar falando da Rampage. Parece que eles não entendem muito essa onda dos objetivos, né? Como você distribui essa destruição pelos mapas, eles só têm olhos para os grandes objetivos. É o Barão ou aquele dragão, mas eles não conseguem trabalhar a torre, setar as rotas da maneira correta para eles poderem ter menos espaço e pressão de mapa. Foram três dragões infernais de graça para o time da 1907 Fenerbahçe, então... Deu para ver muito bem, né? A campanha da Rampage foi bem ruim e, claro, as outras equipes não têm nada a ver com isso. Aproveitaram bem, mas, Dócio, esse grupo é meio confuso, hein? As esperanças vão aumentando aos pouquinhos.